every highway and more, much more than this, I did it my way. Não é uma pessoa que tem remorso? Não, eu tenho muito orgulho do que eu fiz. E por duas razões. Uma é que eu fiz, entrei e consegui sair. Eu não conheço mais ninguém, eu nunca tive preso.